Tu ia parar lá na praia? Cala tua boca! Preste atenção! Cala o mundo de motor! E tu vai voar, né? Por causa do balão. Presta atenção, presta atenção. Chegando na praia, tu vai desmontar todo mundo. Pera aí, vocês dois. Vocês falam mais. Olha. Aí, ó. Ai. Acho que. Tá tudo em plano. Ai, meu. Se pegar consigo, eu dou no mundo de monta. Olha, olha. Não, dá um baile de rolo no chão. Um aplauso agora, meu pai.